Esse é mais um pra tocar no coração. Esse é pra quem tá sofrendo, viu? Esse é Cassis da Cordeira, nome de Top Eventos Produções. Ele é de Campo Salo, meu Ceará. Diga assim, ó. Tá estranha, calada, nunca fala nada. Não ligue nem dá atenção. Eu tô dando meu máximo nesse amorinho dentro do seu coração. E então pra que ficar desse jeito? Se eu tenho que te implorar todo dia um beijo. Não deu certo sua tentativa de me amar direito. Gilberto CTS, médio grave. Dá pra te avisar. Prepare o coração. Quem vai pagar o preço? Te arrancar o preço de uma tonelada de solidão. Só pra te avisar. Prepare o coração. Quem vai pagar o preço? Te arrancar o preço de uma tonelada de solidão. Cê tá se laboriando, me topa eventos. Em nome de Arine Music. Tá estranha, calada, nunca fala nada. Não ligue, não dar atenção. Eu tô dando meu máximo nesse amor mínimo dentro do seu coração. E então pra que ficar desse jeito? Se eu tenho que te implorar todo dia um beijo. Certo, sua tentativa de me amar direito. Só pra te avisar, prepare o coração. Quem vai pagar o preço? Te arrancar o preço de uma tonelada de solidão. Só pra te avisar, prepare o coração. Quem vai pagar o preço? Te arrancar. Vocês, meus irmãos. Em nome de 888 Bex. Esse é diferente.